passa a perna direita para cá, faz um sankaku no braço dele. Ou então, se ele jogar, conseguir jogar o quadril, tirando a perna à esquerda, ele pode passar para lá também. Pode passar aí. Deu para entender? Além de pegar o... coisa, Magu, além de você pegar a perna, faz assim com a mão dentro do bíceps, dá uma dor no bíceps mais ou menos, viu? Ó, deu para entender? Alguém me entendeu? Todo mundo entendeu. Então é pro adversário que tá fugindo e você segurando agora. Aí, vou, como o pessoal critica as meninas, eu não vou falar para as meninas. Magu, você vai me ajudar, você vai ser a vítima. Mas e se ele não resistir? Pergunta. Se ele não resistisse. Se ele não resistir, você fala para ele, vai treinar com outra pessoa. Tá bom? Não tem, não posso adivinhar o que o cara vai fazer. Estou mostrando a situação que aconteceu, que ele resistiu, tá? Tudo bem? Então, é conforme a luta, é conforme que ele oferece para você na luta, você vai desempenhando as técnicas. Tudo bem? Por isso tem que ter cultura técnica. Quem não tem cultura, conhecimento, chega numa situação assim, não sabe o que fazer. Tudo bem? Treine isso aí. Já, eu já subi. Para de fumar.